É isso aí, galera do canal MR Guincho Vlog. E aí, tudo tranquilo por aí? Segundou, né? Segundou na Grande Vitória. Dia de muito trânsito aqui, tá, galera? Muito trânsito aqui. Calor intenso, trânsito. Olha só como é que tá o trânsito. Hoje tá complicado aqui andar em Vitória, tá? Principalmente atravessar Vitória Serra, Serra Vitória. Tá complication, complication, complication. Mas vamos que vamos, podemos parar, né? Temos que trabalhar, temos que produzir. E vamos que vamos, né? E o final de semana, galera, foi tudo tranquilo, final de semana. Espero que o final de semana de vocês foram tudo tranquilo. O meu foi tranquilo, eu curti uma praia, de boa. Aproveitar que esse sol que deu aí, né? Aí tinha que curtir uma praiana de leve, né? Trânsito meio agarrado aqui na Fernão Ferrari, sentido Serra. E lembrar vocês, galera, que é tomar muita atenção nesse calor. Os carros têm que estar com a parte do arrefecimento muito boa, entendeu? Porque qualquer coisinha vai esquentar. Esquentou, sabe como é que é, né? Vai ficar na pista. Eu vi um carro ali com o capô aberto agora. Com certeza foi aquecimento. Vamos ficar atento a isso aí, galera. Muitos carros dando problema de aquecimento. Tive um chamado mais cedo ali em Carapina de um passagem que aqueceu também. Peguei um carro agora na Praça Santa Helena, também aquecimento. Muito quente, né? E o trânsito devagar acaba aquecendo os carros, né? Aí acaba dando problema no arrefecimento. Então, se você puder dar uma geral no arrefecimento nesse, antes de chegar esse calor, que a gente não chegou nem um verão ainda, né? Tá quente desse jeito. Então, se você puder fazer o arrefecimento do seu carro para não ter problemas futuros, eu aconselho todos vocês, tá, galera? Com esse calor, imagine com verão. Meu Deus do céu, vai ser mais complicado ainda. Vamos ficar atento a isso aí. Então, passando aqui pela rodovia das Paneleiras, vamos estar seguindo para a serra para deixar um Fusion 6 cilindros. Esse não foi problema de arrefecimento, não. Isso aí, fizeram uma parte da mecânica dele numa oficina aqui. Agora vamos fazer outra parte numa oficina na serra. Você que chegou agora no canal, a gente fala aqui da Grande Vitória, região do Espírito Santo. A gente grava nossa rotina, nosso dia a dia, mostramos como é que tá o trânsito, mostramos a evolução das obras, mostramos tudo aqui. É um canal dinâmico, né, na verdade, onde a gente tá mostrando todas as coisas que acontecem a respeito de trânsito aqui na Grande Vitória. Então, uma dica de segurança também para você. Acabamos de dar uma dica agora sobre arrefecimento. Então, ficar muito atento a isso para depois não ficar precisando de guincho. Entendeu, galera? Tá muito quente mesmo e as temperaturas vão se elevar mais ainda. Abafado demais hoje. Dar uma olhada depois, mais tarde, na água desse radiador, para ver se tá tudo ok do caminhão. Eu também, o caminhão, ele quebra, tá, galera? Não é só carro, não. Caminhão também quebra.
mesmo jeito que o carro dá problema, o caminhão também dá problema. Geralmente o trânsito é meio complicado mesmo, tá galera? Aqui, essa região aqui, muito trânsito mesmo. Vamos pegar a marginal aqui, que é melhor que eu pegar essa pista do meio aí. Temperatura dos caminhões, falei do arrefecimento, mas tô sentindo ela um pouquinho alta, hein? Tô sentindo um pouco alta essa temperatura do caminhão, hein? Acabei de falar com vocês sobre arrefecimento. Temperatura do caminhão subiu um pouco aqui. Vamos ficar atento aqui. Qualquer coisa a gente para e dá uma olhada. Pode ver aqui, ó, a temperatura do caminhão, ó. Tá subindo, ó. Daqui a pouco dá um disparo aí, ó. Vamos ficar atento a isso aí. Muito quente, galera. Tá muito quente mesmo. Tá subindo, tá galera? Tá subindo essa temperatura. Vou até dar uma parada aqui pra ver de qual é. Ela deu uma subidinha aqui. Isso não é normal não. Vamos dar uma conferida aqui nessa temperatura aí. Dá uma paradinha de leve aqui e vamos dar um confere. Vamos confere porque essa temperatura subiu. Era pra baixar, não baixou não. Daí se confere aqui agora. Vendo aqui, galera? Tá subindo um pouco, ó. Daqui a pouco é a temperatura máxima aqui, ó. Por isso que eu falo que é sempre bom ficar atento com a temperatura do carro. Nunca dá mole com isso, não. Vamos dar uma olhada ali no nível da água. Deu uma parada aqui. Ela parou um pouco de subir a temperatura. E vamos dar uma olhada no nível da água também. Isso é muito importante, tá? É perigoso demais. A gente tem que ficar atento a isso aí. Beleza? Vou encerrar o vídeo por aqui, galera. E aguardo vocês para o próximo vídeo. Valeu? Fui!